só uns três também. Tá, mas tem uma coisa errada mesmo aqui, né? Assim não. Não, assim, não, eu não ligo, eu não ligo. Liga. Cara, tá gravando já. Sério, demorar um pouco. Mas tá longe, doido. Sai do meio, pô. Chamada encerrada. De novo. Vai, trisca ali. Ela tá. Vai. Rega. Vai. Vocês devem estar lá, né? Mira aí. Ai, não tava rindo. Errou, não acredito. Como é que é o atirador? Imagina, ele tá aí.